Vamos vazar. Tem três aqui que já estão entrando. Ah, dois ali atrás. Pega esse aí. Vem aqui. Até o mínimo. Tá? Três pra mim. Cadê, gente? Ah, sei lá, mano. Tá, mano. Ok. Primeiras três kills do dia. Combaço. Lá vai lá. Só tem uma. Tchau. Chegou, sei exatamente onde você está. Vai plantada. Que é isso? Lá vai cá. Pra caralho. Spike plantada. Olha a CT aí. Aqui. Ali. Acho. Resta um inimigo. Geraldo, último jogador vivo. Boa. Mano, eu joguei muito esse round, meu Deus. Abriu bomba sozinho, matei um, virei. Spray transfer, matei outro. Mano, o que o chat tá assistindo? Eu fiz uma play mó boa e ninguém... Eu tô na Cuba. E que é normal você fazendo essas plays? Eu já sou tão bom assim que as plays boas não impressionam mais vocês? Uau. Vai. Abra o céu! Uf! Ah, ira meu Waze. Foi CT. Um inimigo eliminado. Ah. Troca de lado. Tem muito merda, velho. Quanto de vida? 38. Spike plantada. Os dois dentro do bombe? Último jogador vivo. Não. Lá vai cá. Resta um inimigo. Pega ele. A gente fala. Presta atenção na tua voz, falou. Manda aquele 5k para clipar hoje. Ok, toma esse 5k pra você. Não se mete comigo! Como que eu não matei ele, cara? Mano, tá todo mundo lá, não sei nem como eu saí vivo. Será mesmo? Ah, era o último round, geral, eu vi que eles iam forçar. Mas enfim, eu joguei muito. Aí, guys, aí. Vai logo, que não segure. Vitória dos defensores. Se eu mato a gente, eu tinha chance de fazer um 5k, mano. Bem louco. Bora. Opa, eu acho que rushou, hein. Último jogador vivo. Lá vai cá. Catei o homem. Ah, poderia ter ganhado esse round fácil. Minha molotov aí. Buguei gerador. Lá vai cá. Peguei. Lá vai cá. Tem cura, sim. Varanda ainda. Resta um inimigo. Varanda também. Coloquei por ela. Ó, granada ali zoada, guys. Só a CG tem grana e a CG dá bem. Então vamos junto a ela. Me cura, por favor. Tô muito miado. Pra você. Muito obrigado. Tem aqui, ó. Árvore também. Peidou a cabeça. Matei o Wallman. Lá vai cá. Ai, que susto! Seu.
Mano do céu, não me mata de um infarto, sua mina doida. Me assustei de verdade. Vamos, guys, a gente tem que amassar eles. Nós somos bons, eles são ruins. Ruins. Eu falo isso pra incentivar meu time. Vocês que são os... Não existe fuga! Tá de alto lá no teto. Lá vai, cara. Avança mesmo. Eu ouvi um homem. Dá TP vinho, 3 pra mim. Meio. Kill. Vai plantada. Gasta um inimigo. Tem nossas costas? 4. Não, Isa, roubou meu Waze. Eu joguei pacas pra tu roubar, miséria. Puta aí, Sova. Foi bom, foi bom, foi bom. Troca de lados. Eu preciso de pezinha. Quem me dá pezinha? Você quer ficar B-solo? Deixa eu ver. Vai. Bater 2,5. Eu não preciso bater meio, não. Calma. Deixa eu pular e tu fica embaixo. Sai. Ali. Agora eu pulo e tu fica embaixo. Mano, tu tem vaselina na cabeça? Correta, bosta. Morri. Gasta um inimigo. Boa, ZKZ! Faz uma bang reta aqui, ó. Ali. Isso, garoto. Começou o round, boom, bangou. Mano, como me dá HS? Como essa pistola horrorosa. Tá na B último. Pega essa 12, hein. Mas nem devia. Ah, saiu de homem. Olha a gente, onde tá. Ele errou, tu pé. Varanda. Ali, resta um inimigo. Tá aqui, varanda, último, varanda. Lá vai cá. Magistra. Toma. A gente perdeu o LB, eu acho. O scout, não sei. Então toma. Sage, coloca a parede no MP, please. Aí, tu bronco. Aqui, ó, reta. Salve a cidade. Ali. Que não encoste no portão. Não. Assim, ó. Desde aqui até aqui no meu P. Que não encoste ali. No portal. Valeu. Meu Deus do céu. Lá vai cá. Quase, ele pediu isso. Vou bem gastar o cacho. Ó, flinterei! Bombinho já foi. Gasta um inimigo. Vamos lá. Eu falei que não encosta no portal, mas tudo bem. Match point. Quando a gente. O bagulho atravessou o portal. Dronando aqui. Não existe fuga! Sova aqui. Ali. Gasta um inimigo. Ali. Meu Deus, eu queria brincar com ele, ele tá muito medo. Lá vai, cara. Último jogador. Eu não acredito nisso! Eu tirei 156. Spike plantada. Tá embaixo. Embaixo de você. Mano, não acredito! Eu entreguei o round! Meu Deus! Lá vai cá! Vem aqui. CPP, Spike plantado. Corredor. Catei o Wallman. Meu Deus, poludo. Que play criminosa na Sage, hein, cara. Você não matará meus aliados! 3 pra mim! Jogador vivo. Tá no fundo. Gasta um inimigo. Somos a morte. Tá aí não, defusa. Acho que ele nem tava jogando, cara. Acho que ele tava ficando. O Fênix quitou, mano. E agora, guys? 5 ultimate. Vamos voltar todo mundo, vai. Homem. Vem cá, rápido. Flash aqui. Flash, usa flash onde eu pinguei e ulta aqui. Ultei todo mundo ultado. Vai. Lá vai, cá. C4 aqui. Mano, 144 e 106. Os dois aqui. Aí, subi ele. Um tiro mata. 6 de vida. Vitória dos defensores. Leo Trux, obrigado pelo sub. Artu Carreni, obrigado pelo sub. Damn, baby. Vou passar um comercial. Tira o adblock pra me ajudar. Humildade sempre, rapaziada. Close game. A Caquita está com um pouco.
Não vou mentir. 4K, 4Kzinho, bravo. Movimentação tá em dia.